A paz do Senhor Jesus, tenho algo de Deus para te entregar no dia de hoje. Mesmo sem falar contigo, alguém tem pensado em um assunto que envolve o teu nome. Mesmo sem se aproximar de ti, tem alguém feito planos que envolvem você. E isso está acontecendo com essa pessoa porque essa pessoa está planejando um futuro onde envolve você. Essa pessoa tem planejado estar ao teu lado em um futuro próximo. Embora as coisas estejam acontecendo, embora muita coisa deu errado e muita coisa se perdeu aí, Deus falava aqui comigo que tem uma pessoa pensando contrário ao que aconteceu. Eita Deus! E Deus manda te revelar, porque aquilo que tu ainda não consegue ver, o Espírito Santo de Deus te revela. Aquilo que tu não tem noção de que esteja acontecendo, Deus te mostra. E Deus revelou aqui hoje, através da palavra dele, que tem alguém se preparando para fazer um comunicado importante em um tempo muito próximo que está chegando aí. Tem um tempo que está chegando, onde alguém mesmo sem falar contigo, onde alguém mesmo com o coração endurecido contigo, eita Deus, tem feito planos que envolvem você. Porque sabe o que decidiu e o que vai fazer. Tem alguém aí que já sabe o que decidiu e o que vai fazer. E Deus falava assim comigo: eu ainda sou Deus, que faço seres humanos te incluir em planos. Eita Deus, mesmo sem tu saber. Tu tá entendendo? Deus falava comigo que a tua honra não vai acontecer, ela já está acontecendo. Deus já está te honrando dentro de um lugar. E o lugar onde Deus já está te honrando é no pensamento de alguém. O lugar onde Deus já está te honrando é nos planos de alguém. Olha aqui para mim. Os seres humanos podem estarem fazendo o que for, mas o pensamento deles, eita Deus, só Deus ele pode mudar. E tem um pensamento de alguém que, embora alguém esteja agindo de um jeito, o pensamento e os planos já não são mais os mesmos, não. E Deus falava assim comigo: muitas das vezes eu trabalho para confundir e muitas das vezes eu trabalho para surpreender. E tem coisas aí que tu não vai conseguir entender. Porque tem milagres que Deus opera, irmãos, em nossas vidas que nós não entendemos. Tem restaurações que Deus faz que nós não compreendemos. E Deus falava aqui comigo hoje sobre, eita Deus, alguém que quer te honrar e que já sabe que vai te honrar. Já sabe que decidiu coisas no futuro que envolve você. Tem pensamentos, tem planos, tem diante de todo o silêncio. Diante de alguém que não está falando contigo. E Deus manda te dizer: não se inquiete por causa do afastamento. Não se inquiete por causa do silêncio. Não se inquiete porque alguém está calado. Porque Deus está para quebrar esse silêncio. E quando Deus quebrar esse silêncio, tu vai ficar sabendo de algo que vai alegrar o teu coração aí. Quando Deus quebrar esse silêncio,
tu vai ter uma surpresa boa. E Deus falava assim: eu ainda sou surpresa na quebra. Eita Deus! Ainda sou surpresa na quebra do silêncio de alguém. Eu ainda sou surpresa no que alguém tem para comunicar. Eu ainda sou surpresa no que alguém tem a declarar. Ainda sou, eita Deus, surpresa no que alguém tem a dizer. E digo eu para ti: eita Deus! Tem alguém calado que vai abrir a boca e não vai demorar, não. Não vai demorar. Deus te trouxe até aqui no dia de hoje para te dizer que alguém está para fazer, eita Deus, fazer um comunicado no meio da família. Um comunicado no meio da família vai acontecer. E depois disso, essa pessoa vai imediatamente te procurar. O que está vindo sobre a tua vida, Deus manda te revelar aqui hoje. Para de se preocupar com o que está acontecendo agora. Para de se entristecer com o que tu está vendo. Porque tem coisas aí que o inimigo está deixando tu ver, o inimigo está deixando tu ficar sabendo, o inimigo está deixando tu tomar conhecimento de coisas que o inimigo tem distorcido. Porque o inimigo é astucioso. Ele distorce a verdade de nós. Ele distorce. Ele faz até a gente saber de coisas que não é. Ele tem te feito até aí você observar coisas que nem está acontecendo. Deus manda dizer para ti que Ele está para te surpreender. Tem um comunicado que alguém vai fazer no meio da família. E esse comunicado vai surpreender a muita gente. Esse comunicado, eita Deus de mistério, envolve o teu nome. Envolve o teu nome. E através desse comunicado, Deus me revelou aqui hoje que tem um negócio que vai mudar em tua vida. Tem um negócio que vai mudar em tua vida. E Deus ainda te diz mais: acabou o tempo de perda. Meu Deus. Acabou o tempo de perda. Tu tens se lamentado com a perda. Tu tens se lamentado com a quebra de acesso. Tu tens se lamentado com o nível que a tua vida chegou. Com o que tu tá tendo que passar. Com as coisas que tu está sendo obrigado a enfrentar. Por causa de tudo isso. Só que Deus manda dizer para ti: eita Deus, eu vou te surpreender com algo que alguém vai dizer. Vão comunicar algo entre a família e vão imediatamente fazer o que já sabe que quer. O que já planejou. Tem alguém aí que está planejando o retorno para você no oculto. Tem alguém aí que está nas caladas. Somente observando, somente fazendo planos, e vai decidir te procurar. Vai decidir te procurar, e Deus já manda te avisar, viu? Que aquilo que tu, eita Deus, desejou, aquilo que tu desejou, vai acontecer. Tem um negócio aí que tu desejou muito, e tu pediu muito a Deus. Eu vejo tu pedindo a Deus incessantemente, todos os dias, por um negócio aí. Ei, olha aqui pra mim. Deus me deu aqui uma palavra. E tu vai ver o que vai ser anunciado. O que é que alguém vai anunciar? Tu vai saber agora. Porque depois disso que alguém anunciar no teu nome, envolve o teu nome, vai mudar a tua vida. Vai mudar a tua vida. E vai atender o negócio aí que tu tem pedido a Deus pra fazer. Vai atender o negócio aí que tu está esperando que Deus mude. Tu está esperando, não é de agora. Nos últimos dias tu tem se entristecido com o que não aconteceu. E Deus manda te revelar aqui o que está para vir. O que está para acontecer aí. Então, escuta essa palavra que Deus me entregou aqui, que tu vai saber o que é que alguém vai anunciar no meio deles. Ruth
capítulo 4, versículo 9, vai dizer assim: Então Boaz disse aos anciãos e a todo o povo: sois hoje testemunhas de que também tomo por mulher a Ruth, a Moabita. Olha aqui para mim. Boaz faz um comunicado muito importante entre os anciãos. Ele faz um comunicado oficial. Ele oficializa algo que ele já estava pensando em fazer. Ele comunica algo que ele já tinha arquitetado. Ele comunica algo, ele torna algo público para aquelas pessoas, aquilo que ele já estava sabendo, o futuro que ele já tinha planejado. Tá entendendo? Ele torna público. E isso que é anunciado por Boaz faz a vida de Ruth mudar. E realiza um desejo do coração de Ruth. Muda, eita Deus, a estrutura da vida de Ruth. Tu tá entendendo? E Deus falava hoje aqui comigo forte nessa palavra. Deus dizia assim: filha, alguém vai fazer um comunicado que envolve o nome de alguém. O teu nome vai ser falado em um ambiente. O teu nome vai ser citado naquele lugar. Mas vai ser citado para anunciar a tua honra. Vai ser citado no meio daquela família para anunciar o que alguém quer em relação a você. Para anunciar que alguém vai desistir desse afastamento. Alguém vai desistir de continuar sofrendo. Porque eu vejo que alguém tem pensado: quanto tempo mais eu vou ter que me enganar? Alguém tem pensado: quanto tempo mais eu vou ter que continuar no erro? Eu preciso dar um jeito na minha vida. Eu preciso acertar, nem que seja uma vez. Tem alguém se cansando de errar. Tem alguém se cansando, eita Deus de mistério, de quebrar a cara. Tem alguém se cansando da tua ausência. Eita Deus. Tu tá entendendo? E Deus me revelou aqui hoje que por causa disso, essa pessoa vai decidir dar um basta. Deus falava assim: eu estou impulsionando alguém a dar um basta. Olha aqui pra mim. Alguém está sendo impulsionado por Deus para dar um basta nesse afastamento que está acontecendo entre você e essa pessoa. Deus está impulsionando. E Deus falava assim comigo: filha, por esses dias vai haver um basta de um afastamento. Meu Deus. Por esses dias vai haver um basta de um silêncio. Porque ainda sou Deus, eita Deus, que reconecto os laços que estão presentemente quebrados. Deus manda dizer para ti: eu estou para fazer uma mudança. E digo eu para ti: tu não tem motivo para chorar. Tu não tem motivo para se inquietar. Tu não tem motivo para se preocupar. Porque essa causa é minha. Eita Deus. E embora tu não esteja vendo nada mudar, dentro de um lugar, tu já está sendo honrado, que é no coração e na mente de alguém. Digo eu para ti: não vai demorar para me impulsionar aquela pessoa a te procurar imediatamente e relatar, eita Deus, relatar sobre o que decidiu. Eu vejo planos, eu vejo lugares novos a serem acessados, eu vejo um início de uma nova história e vejo um grande projeto. Isso está nos planos de alguém, um caminho a ser trilhado. E eu vejo alguém indo imediatamente te procurar, te segurando pela mão e seguindo por esse caminho novo. E Deus falava assim: esse caminho novo
É o caminho do recomeço, é o caminho do reinício. E é o caminho da honra. É o caminho da exaltação. Tu tá entendendo? Tua vida vai passar por uma mudança após esse milagre que tu vai viver com alguém. É um milagre. A tua vida vai passar por uma transformação. Porque tem um projeto a ser executado. Tá entendendo? Tu ainda não está, eita Deus, sabendo, mas tu vai ficar sabendo em breve. Tem um projeto para ser executado. E esse projeto é o projeto do crescimento, da exaltação e da honra. Deus manda te dizer, tu e alguém, eita Deus de mistério, ao invés de um casal afastado, separado e desestruturado, vai ser inspiração para outros casais, meu Deus. Tua história vai ser inspiração dentro de um lugar. Tua história vai ser vista. Quem olhar para você e para alguém vai passar a respeitar a história. Porque Deus me mostra aqui algo grande. Eu vejo um crescimento. O que Deus me revela aqui, eu vejo como se fosse uma torre muito grande. E eu não vejo o final. E eu dizia, Deus, por que eu não vejo o final dessa torre? E Deus dizia, você não vê o final, filha, porque o crescimento que eu vou dar a estes é muito grande. O crescimento que eu vou dar a duas pessoas que no momento estão afastados é grande. E um vai honrar o outro. Eita Deus. Deus falava, filha, aonde nunca existiu diálogo vai haver. Filha, vai haver respeito. Vai haver, eita Deus, vai haver amor verdadeiro. Porque por um tempo o inferno tentou distorcer. Mas vou eu mostrar que existe amor. Por um certo tempo, o inimigo tentou confundir alguém. Mas Deus manda dizer para você que Deus está mostrando aquilo que o inferno tentou confundir. Alegra aí o teu coração. Alegra aí o teu coração, porque eu vejo essa pessoa comunicando algo para a família que vai te tomar como, eita Deus, como cônjuge outra vez. Vai te tomar como cônjuge. E após isso, alguém vai imediatamente te procurar. E Deus me revelou aqui que após alguém te procurar, eita Deus, vai haver uma mudança em algo que você pediu a Deus para mudar. E Deus dizia assim, estás preparado para o novo tempo que eu estou trazendo? Estás preparado para a nova fase ao qual eu estou inserindo em tua vida? Eu estou entrando naquele lugar para mudar. Eu estou abrindo uma boca para falar. Eu estou mudando um coração para amar. Eita Deus. E mudando um pensamento para respeitar. Digo eu para ti. Quem está calado está fazendo planos. Quem está em silêncio, eita Deus, tem te inserido em um futuro próximo que está chegando aí. Alegra o teu coração, porque Deus vai, eita Deus, confirmar em tua vida por esses dias um grande milagre. E é alguém que vai ser usado para te honrar aí dentro desse lugar. Amém? Aos irmãos chegaram até o fim do vídeo, não esquece, coloca aí abaixo nos comentários o teu pedido de oração. Para quem não sabe, toda meia-noite aqui na minha casa tem clamor. E o clamor é pelos irmãos que nos pedem por oração nos comentários dos vídeos. Então deixa aí abaixo o teu nome, deixa o nome da tua família e seja alcançado através do nosso clamor, através das nossas intercessões. Deus te abençoe.